Como é que é, galera do canal Jonas Tutorial? Daqui fala para vocês o Jonas. Estamos aqui com mais um tutorial e hoje vamos remover a conta Google dos Huawei Y6 Prime 2018, ok? Então vamos começar já aqui deixando português, ok? Vamos remover esta conta Google sem precisar de PC e sem programa, ok? Muito fácil, ok, galera? Vou deixar aqui Angola, ok? Vamos em concordar, ok? Vamos em concordar novamente. Vamos em mais tarde. Vamos em concordar. Ok, galera? Concordar tudo. Aqui, galera, se nós irmos em ignorar, vemos que não dá certo. Então, o que vamos fazer? Vamos nos conectar a uma rede Wi-Fi, ok? Vamos nos conectar a uma rede Wi-Fi. Você, se não tiver uma rede Wi-Fi, pode partilhar rede, ok? Mas eu me conectei já aqui a minha. Vamos aguardar aqui. Aqui podemos ir em seguinte. E nós vamos ver que ele está verdadeiramente bloqueado, ok? Aguarde. Aguarde aí, ok? Será um vídeo muito breve e funcional para o seu dispositivo. Deixa aí o teu like, se inscreva no nosso canal. Creio que vai funcionar perfeitamente, ok? Galera, nós podemos ver que ele aqui não passa, ok? Porque está bloqueado. Não, o que vamos fazer? Vamos recuar, ok? Ok, vamos recuar uma vez. Vamos recuar aqui. E ele vai cair aqui. Quando cair aqui, galera, vamos em aceitar. Vamos em configurar como novo. Aqui, galera, vamos esquecer-se da palavra passe. Ok, esqueceu-se da palavra passe. Aqui, galera, nós vamos em solicitar alteração, ok? Solicitar alteração. Vamos aqui embaixo, nessas letras azuis, ok? Vamos clicar. E vamos cair aqui nesta tela. Ok? Vamos cair aqui nesta tela. Vamos aguardar aqui, aguarde aqui comigo. Aqui, galera, vamos colar aqui, ok? Vamos colar mesmo uma destas letras, ok? E vamos em partilhar, ok? Vamos em partilhar aqui, vamos colar também em Gmail. Não vamos clicar, vamos colar, ok? Vamos colar. Aqui vamos em notificações. Aqui vamos em mais definições. Aqui vamos em definições. Ok? Aqui vamos aqui nesses três pontinhos, ok, galera? Vamos nesses três pontinhos. Vamos em gerir contas. Vamos aqui. E quando chegarmos aqui, galera, vamos deslizar até abaixo. Vamos em sistema. E em sistema, galera, aqui nós podemos ir em sobre o telefone. Vamos verificar que é mesmo Huawei Y6 Prime 2018, ok? Vamos recuar. Aqui, galera, vamos em reposição. Vamos em repor todas as definições, ok? Vamos em repor todas as definições. Vamos repor. Vamos aguardar aqui, ok? Repor todas as, vamos aguardar. Deixe teu like, se inscreva no nosso canal. Ok, galera? Ok? Vamos ir em mudar. Podemos ir em mudar. Aguarde aqui, ok? Aqui, galera, podemos vamos reiniciar o celular, ok? Vamos reiniciar aqui. Vamos reiniciar. E vamos aguardar ligar, ok? Galera, então, não ligue as manchas aí do celular, ok? Um cliente trouxe bem há pouco tempo. Então, quis ajudar vocês com esse tutorial. Então deixa o teu like, deixa aí a tua subscrição no nosso canal, para que possamos estar juntos mais vezes e eu te ajude com estes vídeos de remoção de conta Google, ok, galera? Vamos aguardar ele ligar, ok? Ok, está a ligar. Aguarde aqui comigo. Ok, não vou cortar mais o vídeo. Então, logo quando ele ligar, logo vai cair nesta tela, ok, galera?
Então, o nosso celular foi desbloqueado. Deixe teu like aí e se inscreva no nosso canal. Ok, galera?